casa agora. Eu saí da escola, era 12h30, e daí eu fui de Topique, só que na volta os meus pais foram me buscar. Daí eu almocei, e agora que eu cheguei em casa, eu tenho que, tipo, arrumar o quarto, porque tá uma bagunça, e trocar de roupa, porque eu ainda tô de uniforme. E depois eu vou estudar um pouco. E semana que vem eu nem tenho aula, porque a minha turma tá dividida em turma A e B, aquele negócio de grupo. Então, é isso. Não teve muito o que eu mostrar na aula, porque, tipo assim, eu não ia gravar os professores explicando matéria, né, lá no quadro, passando texto, resumo. Então, não tinha muito o que mostrar, mas foi basicamente só isso. Não, gente, ainda assim, eu tô lendo uns 300 livros ao mesmo tempo. Para quem não viu o último vídeo, no vlog Estudando Três Idiomas, eu comecei a ler Mulherzinhas, em inglês. Tá, beleza, comecei a ler. Só que antes disso, eu já tava lendo Jane Eyre. Daí, tá, eu já tava assim, acho que na página 60. Só que antes disso, eu já tava lendo uns três livros em francês. Tá bom. Esses livros em francês também não terminei ainda. Aí, tá. Depois eu fui na livraria e comprei mais um do Shakespeare. É A Megera Domada. Comecei a ler também, gostei. Aí, tá, eu comprei também o Drácula. Esse ainda nem deu tempo também de chegar nem na metade, nem nada. Tipo, porque eu tô lendo uns 300. Aí tá, aí eu fui na biblioteca da minha escola, não me aguentei, eu peguei também o quê? Crepúsculo. Aí agora eu tô lendo 30 livros ao mesmo tempo, não sei, já perdi a conta. Mas eu vou dar o jeito, né? Eu vou lendo aos poucos, uma hora eu termino, talvez esse ano. Não, mas assim, o objetivo é pelo menos terminar o do Shakespeare e Jane Eyre e Crepúsculo, porque eu tenho que devolver pra escola até, né? Então, é isso. Mas agora eu vou estudar, né? E arrumar minha cama, que eu ainda não arrumei. Depois de estudar, talvez à noite, daí eu leia. Gente, o que vocês acharam da minha pantufa? Olha isso, não é um amor? Nossa, se pudesse ir no mercado, pra escola com ela, eu ia, porque não dá nem vontade de tirar do pé. Tá uma chuva tão boa pra dormir, vocês não têm noção. Vocês não têm noção da força de vontade que eu tenho que ter pra estudar e não deitar na cama. E ver um filme, uma série, dormir na metade. Tipo assim, é sério. E ainda tá frio, mas agora eu vou estudar. Gente, eu acabei de colar esses post-it aqui no meu quadro com as matérias que eu tô tendo agora. Então eu peguei as principais anotações, tipo, coisas só porque eu quero meio que frisar, porque volta e meia eu dou uma olhada, daí eu dou uma lida, só pra eu não esquecer, porque são algumas coisas importantes que provavelmente vai ter prova nas próximas semanas. Então, na verdade, isso daqui não é nem metade. Eu acho que eu vou adicionar mais coisa do que eu tô estudando pra lá.
Eu acho muito legal o estilo dos livros do Shakespeare, porque são peças de teatro, né? Então é tudo assim, ó, em ato e as falas, e tem bem pouca ação. Quando é ação, fica geralmente assim, ó. É muito legal. E a gente vai lendo bem rápido, porque como é só fala, quando tu vê, tu já leu metade do livro. E o livro também é pequeno, então dá pra ler rapidinho, em 1, 2 dias só. Tem 142 páginas. Gente, eu tava lendo Shakespeare, né? E, tipo, eu dei um monte de risada. Teve uma hora ali mesmo que foi uma coisa muito engraçada. Tipo, eu nunca imaginei que eu ia rir tanto lendo um livro assim, tipo, clássico. Eu tô gostando demais de A Majora Domada. É meio que, tipo, não é um romance, sabe? Tipo, a história principal é um romance. Só que não é, tipo, que nem os livros de romance atuais. Na verdade, é mais uma comédia do que um romance. E a leitura tá sendo, tipo, super rápida, tá fluindo muito bem. Porque, como eu disse pra vocês, é só fala. Então, vai, tipo, bem rápido. E como a história também é boa, tá me tirando de uma ressaca literária, né? Tipo, não que eu estivesse, mas eu tava quase entrando. Então...